All right. Close your eyes. I want you to think of a flower. Look at its contours, its curves. Now I want you to imagine it changing. Moving backward. Returning to its bud. Think of that bud, unopened. Look at it as a whole. Then silently repeat these phrases. May you be free from suffering. May you be free from fear. May you know peace and joy. Obrigado então pela oportunidade desta, desta entrevista. Um, não sei se tu tens feedback em Portugal, está a ser muito badalado o teu jogo, com certeza que tens essa noção. Uh, se não tiveres, olha, fica a saber, que há muita gente que, quer, que está atenta à exposição que o 12 minutos tem tido. Mas pronto, primeiro que tudo explica-me então como é, como é que é ser um, um produtor de videojogos português independente no mercado dos Estados Unidos, já me disseste estás no último ano em Canadá, podes-me depois explicar isso. Uh, eu acho que não temos assim muitos exemplos parecidos com o teu, bem, não nesta indústria. Ah, que eu conheça não. Mas normalmente os Independent Developers estão espalhados pelo mundo todo. Um... Uh, e eu, yeah, como é que é a experiência em geral? Um, lá, eu, essa pergunta é muito abrangente. Uh, a experiência é fixe de ser independente. Uh, uh -huh. O facto de ser português ou não não faz muita diferença no, em termos globais. O, o que eu quero dizer é que há muitos portugueses espalhados pelo mundo, isso não há dúvida, mas estão é inseridos em estúdios, como tu já tiveste, já passaste ah, pela okay, Ubisoft. Okay, okay. Já, pronto. A cena é tu teres o domínio do projeto, o projeto ser teu, é um, és um developer independente com o teu estúdio. E, e isso acho que não existe que eu tenha conhecimento não, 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 não acredito que exista e como é, como é que chegaste a esse ponto, digamos assim Exato, tinha esta ideia há já alguns tempos para, para fazer um, um brincar com o time loop, a experiência da acumulação de conhecimento, será que isto era fixe fazer um jogo disto, e aí enquanto estava nos outros estudos tentei arranjar pessoas para trabalharem comigo, tipo quem é que no tempo livre tentar fazer um, um jogo de lado mas ninguém, ninguém estava interessado uh, e eventualmente quando eu Mudei-me para a Califórnia, comecei a trabalhar no The Witness com o Jonathan Blow e, e conheci uma comunidade de developers que fazem exatamente isso, que aprendem a programar e fazem os seus próprios jogos. E foi aí que começou a aprender a programar, começar a fazer um protótipo no meu tempo livre, o protótipo crescer para algo que era interessante para, para várias pessoas e depois procurar funding para, para fazer isso a tempo inteiro. Por isso foi algo, foi algo muito gradual, não foi assim um salto. E, e achaste difícil Arranjar financiamento para, para o projeto ou, ou como é que tem sido esse, esse processo uh, Acho que é um processo Laboroso tipo, um, Lá está, o, eu quando comecei a fazer O, o, o protótipo Estava a trabalhar a tempo inteiro no, no The Witness e, e o meu plano era quando acabámos o The Witness Fazer outro jogo a seguir, não tinha qualquer plano De, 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 de deixar tudo e fazer este jogo Por isso esta busca de um, de, de um Publisher ou de, de fundo Funding, não foi uma busca tipo desesperada de precisamos de dinheiro ou isto vai tudo, vai tudo ao ar. Foi uma busca de se por acaso houver alguém que está interessado em financiar, eu faço o projeto. Se não houver, não faço. Um, o, que, o que fez com que a busca foi mais de um ano. Falar com muitos publishers, Nintendo, Playstation, Microsoft, uh, site publishers, até a procurar alguém que me desse a liberdade que eu queria de, de eu tenho controle criativo, não tenho os publicistas têm estas e difíceis. esse conhecimento o Jonathan Bloss sabia disso ou, ou nem por isso, foi um site project ele próprio não se sentiu interessado em trazer esse seu projeto para, para o estúdio? não, não em, em termos de independent developers, não, isso não faz muito sentido ele, ele apoiou no sentido de, de por exemplo, ver o protótipo, dar feedback do que é que eu podia melhorar ah, ou, okay. ou no momento em que eu comecei a ter porque eu fui a... Em 2015 aproximadamente, foi quando eu tinha o protótipo que o pessoal jogava e curtia o jogo. E eu fui à Pax East em uh, Boston e tive um grande feedback, repórteres viram o jogo, otaku, o Polygon, Rock Paper, Shotgun. E foi aí que eu comecei a ter publishers a aproximarem-se, a dizer que estavam interessados e um, ele ajudou-me a garantir que eu não assinava nada hum. até ter um, um jogo com os problemas de design resolvidos. Porque o que acontece normalmente é que tens o primeiro publisher que aparece. Assinas e depois tens que descobrir mais coisas no jogo, tipo, acho que cá tem que mudar o um nível ou mudar isto, mas como já tens a pressão de tempo e dinheiro, torna-se. Uhum. Um, por isso, nesse sentido, foi ele e outros amigos, outros developers, a, tipo, a, a guiarem-me um bocado no processo, devido à minha falta de experiência, para não cair em nenhuma um, armadilha. Ok, então, e, e há quanto tempo, sendo assim, quando é que surgiu a ideia? Há quanto tempo do, do 12 minutos? E há quanto tempo é que estás a matutar até, até à concretização? Um, a ideia em si de um time loop começou há, há anos Estava na Rockstar há... não sei há quanto é que foi 10 anos ou mais Estava há 15 anos Estava a trabalhar na Rockstar Tínhamos acabado o Manhunt 2 Íamos começar outro jogo um, E este estúdio de Rockstar é o único estúdio que existia na altura Que foi um estúdio novo Normalmente os estúdios da Rockstar são estúdios que compram outros estúdios uhum. um, E então tivemos a oportunidade de fazer um título original E estávamos a discutir o título e então, toda a gente podia fazer pitching de ideias e eu, eu tinha uma ideia tipo uma, como tínhamos o um motor do Grand Theft Auto, ou fazer tipo uma cidade inteira, uma simulação inteira, e haver alguém a viver um, um time loop. Um, mas eles não quiseram a ideia, e, mas desde aí tipo, ficou a ideia de ok, se, se eu explorasse esta ideia para onde é que ia? Uh, depois na Ubisoft tentei fazer um pitch de uma versão um bocado mais próxima de 12 minutos, também não gostaram. Uh, e depois finalmente comecei a explorar o conceito mais profundamente quando quando mudei para a Califórnia. Bem, então é possível dizer que o 12 Minutos nasceu inspirado no, no Grande A. na nos primeiros dois jogos, <laughs> digamos assim, em termos de perspectiva? Uh, eu acho que não. Eu acho que oh, a ideia. Eu, eu tenho várias ideias que queria queria desenvolver. Eu acho que esta ideia eu pensei que seriam, só seria possível executar num estúdio. Tivesse uh, o tamanho do, do, do ah. Rockstar, onde, onde criar uma cidade inteira é algo que já estão habituados a fazer. Ok, isso era o teu, motor... teu, e... teu pitch grande, que entretanto não se concretizou, como já vamos ver. Mas... mas eu acho que também não ia funcionar, porque o que aconteceu foi quando eu comecei a, a trabalhar no jogo, eu percebi-me que tipo, quando... um jogo de time loop o mais importante é tu saberes o, a reação às tuas, às tuas ações. Estás a ver, tipo se causas um acidente vai fazer com que este bacana não consiga ir para o trabalho que vai fazer com que isto faça não sei bem o quê mas se é tudo numa cidade é impossível saberes os resultados das ações ou seja, foi essa a razão pela qual eu comecei a reduzir o espaço de jogo porque originalmente eu tentei ainda executar a ideia da cidade onde tu saías de casa, ias para o trabalho a tua mulher era tipo assassinada tu voltavas do trabalho e vias isto e tinhas que voltar atrás para resolver o crime mas a complexidade de opções era é impossível para o jogador perceber muito bem, então uh, explica-nos. Então, o, o, para quem não o conhece, o, o 12 minutos faz-me um briefing do jogo. O que é que os jogadores podem esperar? Nós sabemos que essa mecânica do time loot, né, é inspirada, se calhar, em filmes como O, como o Dia da Marmota, do, do Bill Murray, ou O Edge okay. of Tomorrow, do, do Tom Cruise, né, ou, ou mesmo o momento do Christopher Nolan. Penso que sejam referências que eu, que eu me lembrei. Nos jogos tivemos Majora's Mask, Water Wild, se calhar, recentemente é por aí uh, esse tipo de loops. Uh, nem por isso, uh, quer dizer, em relação a filmes, sim, definitivamente, o Groundhog Day, o da Marmota, o Edge of Tomorrow, muitos filmes, tipo, o conceito de alguém que o conceito de alguém que, que se lembra do que é que já viveu e utilizar isso para mudar é algo que eu queria, queria escutar. Em termos de jogos, fui mais inspirado por jogos antigos tipo Prince of Persia, Alone in the Dark um, Jogos onde, onde tens este aspecto cinematográfico e não sabes bem o que é que está a passar e estás a tentar descobrir. Mas, por exemplo, o Prince of Persia tem aquela, aquele problema onde tu morres e voltas ao início do nível. Não sei se jogaste o Cheguei, primeiro né? do uhum. Jordan Mack E era mais esta noção de se tu voltares ao início do nível, como todos os jogos fazem, se tu e o personagem estiverem em sintonia, se o personagem tiver noção que está a repetir o mesmo nível outra vez, o que é que iria acontecer? Ou seja, não é só tu que sabes que estás a fazer o mesmo nível outra vez, mas ele também sabe. Então vou explorar mais um bocado este conceito. Um, mas eu nunca joguei ao Majora's Mask. Uh, não tinha consolas quando era criança. Uh. Por nunca Super Mario, Zelda, perdi um bocado esses jogos todos. Ok, ok. Pronto, esse também é Time Loop. Daí, daí, daí a referência. Um, então. De, de... Porquê é, é que chegaste então à conclusão que eram, os loops eram 12 minutos? Isto é 12 minutos de tempo real do jogo, uh, do, do, do tempo real, digamos assim, ou tempo real do jogo, uh, o, como é que consiste esse time loop, esses 12 minutos? E porquê é 12? Porquê é 12? Porquê não 13? Porquê não 11? Porquê é 12? <laughs> O jogo é: és tu, marido. Chegas a casa, o fim do dia, tua mulher está em casa, preparou uma surpresa especial. Começa um serão e depois aparece este, este polícia que bate à porta, acusa a mulher de, de matar o pai. Tu tentas protegê-la, começam a luta. E tu apanhas o murro, desmaias e acordas de volta ao início do dia. E tens que usar o conhecimento do que se vai passar para tentar, tentar quebrar o time loop e, um, e tentar sair da situação em que estás. Passas tudo num apartamento, é em tempo real. Uh, e são só três personagens durante o jogo todo. Um, a razão pelo qual é os dois minutos foi. Foi literalmente quando eu fui à Apex e estava a falar. Não tinha um título para o jogo. Chamava-lhe tipo ou uma cena assim complicada. E, e, e fui ver quanto tempo é que é o loop. Ah, era tipo 12 minutos e qualquer coisa. E, e decidi dizer 12 minutos. E ficou. <laughs> ficou. Ah, com 12 soa melhor do que 11 ou 13 minutos. E... Tiveste algum nome temporário antes do, do jogo? ou? Tinha imenso, mas tipo, tentar a ser tipo todo clever com Conundrum era não um, tipo o, o, o jogo em si no, no, no Unity, no, o projeto ainda se chama Conundrum um... Olha, então é, em que estado é que está a produção do jogo agora? É, eu, tu começaste a trabalhar sozinho? Uh, quantas pessoas estão agora a trabalhar no jogo? Se é que podes dizer? Yeah, o jogo foi sozinho durante durante 3 ou 4 anos, depois chegou uma altura quando eu arranjei publishing que comecei a Arranjar pessoas, tudo freelancers, que vinham, entram e saiam para fazer os personagens, fazer o, fazer o apartamento, fazer um, fazer a animação. Depois tem, o, o projeto tem crescido e reduzido de tamanho consoante a fase em que está. Quando fizemos gravações de, de, com os atores de motion capture, temos um estúdio, temos a equipa toda, temos os atores. Uh, agora estamos na fase final, é, temos QA, uma equipa que está a jogar o jogo constantemente, à procura de bugs, e eu tenho que repará-los. Uh, temos localização Temos uma porting team Que está a ajudar a, o, o gamepad Os controles e, e os, a certificação para a consola Ok O jogo está anunciado para PC e Xbox Há plans para outras versões? Switch, Playstation? Nós falámos sobre isso uh, De momento estamos só confirmado Xbox e PC O resto depende tipo, se, o jogo, se o jogo for um falhanço total Ninguém gostar da experiência Não sei se vamos fazer outras consolas Por outro lado só houver interesse e valer a pena, vamos vamos ver isso. O jogo é 12 minutos de tempo real. Se eu deixar os controles, deixar o tempo passar, é um loop. O que, que é que acontece? Digamos assim, a, a, a alguma então, consequência? O polícia chega sempre ao fim de 3, 4 minutos no loop. Uh, logo, o que acontece é que se tu não tocares nos controles, o, o polícia vai vai chegar a casa e vai te vai te atacar. E tu vais. vais, vais o loop vai reinicializar-se. Ou seja, ficas num loop de 4, 5 minutos constantemente para conseguir chegar ao fim dos, dos 12 minutos tens que, ah. tens que pelo menos resolver okay. este polícia de não te atacar o tempo todo escolheste um, um sistema de controle point and click uh, semelhante às aventuras da velha guarda uh, qual é que é a razão deste sistema? Uh, é, é o que estás a dizer foi, houve, houve duas ou três razões a, a inicial foi um, foi que eu gosto muito destes jogos onde tu yeah, eu cresci com Monkey Island, of The Tentacle as cenas da Lucas Arts eu eu sempre gostei deste estilo de jogo onde tu podes estar com um chazinho numa mão e com o rato na outra a fazer ações e não há, não há esta tensão constante de, de controlar o personagem, olhar para a frente e parar. Um, eu queria algo desse género, porque o time loop em si já é estressante, mas eu acho que pressionar-te com o tempo não é, não é muito divertido. Um, por outro lado, esse género de interface permite, permite muitas ações diferentes. Tipo, tu podes combinar coisas e tens resultados muito variados. Um, ou seja, tu podes num first person shooter tu, o que tu fazes é carregas num botão e disparas uma arma e a tua interação com o mundo é disparar ou matas ou não matas, ou matas isto ou matas aquilo ou, ou usas uma arma diferente eu queria algo de que permisso mais nuance de, de dar um copo de água a alguém sentar-se na mesa, falar com alguém ou tivesse mais verbos que pudesse utilizar um, e por fim é para ser acessível um, a minha mulher não joga jogos tenho muitos amigos que não são grandes jogadores e todos eles, o problema é controlar um gamepad ou, ou, ou controlar um jogo onde tens que segurar o rato e o keyboard. É. Eu queria um jogo que fosse acessível para toda a gente. E põe um tanto clique, funciona-me também. Ok. Uh, tens noção, se é que nos podes dizer, da longevidade do jogo em si? Ah, yeah, é, yeah, tem... tipo, testa te constantemente. Um, em, em média, agora temos tipo. Originalmente era de 6 a 8 horas, agora está tipo de 10 horas a 12 horas, às vezes 8 horas, um bocadinho mais. Depende do, do, do nível de experiência com, com este género de puzzle game de tipo point and click. Portanto, há um fim, ou é? é? Cobrar o loop e há uma conclusão da história, digamos assim. Uh, existe o que eu diria que é a conclusão, não é linear com um filme, porque uh -huh. é um jogo e é um time loop, claro. mas existe um momento em que eu acho que tu vais dizer, ok, eu acho que isto é. o eu concluí a história para mim. Ok. Poderá não haver um... fins alternativos, entretanto? Existem, existem Existe um. Existem... é difícil explicar sem fazer spoiler. Claro, mas... é isso que eu estou a tentar diria... puxar. <laughs> eu diria que a não, estou conclusão... a tentar puxar que não spoilers, é claro, ao contrário. A, con a conclusão é, é, um, é diferente de um, de, de um mídia linear como um livro onde fechas o livro ou um filme que chegas ao fim do filme. Mas eu acho que eu acho que existe um, um fim. Mas não diria que é um fim fechado. Uh, e lá está, existem variações também, muitas variações. Por isso não é, não é algo lineado. Muito bem. Sobre os atores que foram bastante badalados, o Willem Dafoe, a Daisy Ridley e uh, o James McFoy, como é que surgiu a oportunidade de trabalhar com eles? E, e consideras que o seu envolvimento vai contribuir para mais qualidade no geral e mais, digamos, exposição do jogo? Uh, e acho, acho que ajudou os dois lados. do o lado do marketing, saber que estes, que estes atores... Uh, fazem parte do projeto e, e os personagens uh, porque o jogo todo o jogo joga toda a volta destes três personagens e tu acreditares nas motivações e nas nas intenções que eles têm e as reações ao teu comportamento você know sobre isto? você está envolvido? você é tão um It's the right thing to do. Now, this is... E ter estes atores a, a dar voz aos personagens e a interpretar as, os diálogos e, a, e as personalidades ajuda muito a acreditar que o que está a acontecer um, é mais intenso do que, do que se não houvesse. Muito ah. bem. E, e como é que surgiram este casting? Como é que. Lá está, o jogo começou a crescer, arranjei funding, continua a crescer mais um bocado e, e havia uma altura em que. O meu plano era, era não ter voice acting. Tinhas apenas balões tipo, no topo uhum. da cabeça uhum. e vias as linhas. Um, e eu estava eu a, a fazer uma parceria com a Purna Interactive, não sei se. Conheço só. perfeitamente. Yeah, while, exatamente. E eles têm este lado cinematográfico, então tínhamos discussões constantes de: é se tivéssemos voice acting, será que isto melhorava? E então fizemos o arranjámos uns atores locais em Los Angeles, fizemos uma, tipo uma table read, só para ver, bora fingir. Que temos voice acting e, e vimos que a nuance aumenta, o, o teu interesse pelas pessoas aumenta. Então começámos a investigar, será que conseguimos arranjar talento um, que ajuda a, a mostrar que isto é uma experiência séria, interativa, tipo, estamos a tentar ser um filme e trazer esse lado de filme e, e lá está, houve atores que estavam interessados, então começámos o processo de falar com eles, ver atores que nós estávamos interessados que fossem que, que fit the role e, uhum. e, e dentro dos atores que nós estávamos interessados, quais eram os atores que também estavam interessados do lado dele e, e porque o processo de gravar para jogos também não é algo não é algo fácil. Eles literalmente passaram tipo um mês a, a gravar a, as mesmas linhas de vamos comer o jantar, mas tu tiraste uma faca, vamos comer o jantar, mas tu fizeste isto antes, vamos fazer isto, mas tu fizeste isto, ou seja, estar confortável a esta repetição constante, um, foi, isso, foi falar com eles, eles estavam interessados e. E partilhar as ideias do projeto até, até, até eles dizerem que bora lá. O jogo tem uma perspectiva aérea, como, como já vimos, e é centrada totalmente no, no apartamento, pronto, na sala, na, na casa de banho, né? a casa na, de banho. Na, pronto. e no quarto. É. E no quarto. Uh, o, o que é que o jogo oferece em geral? Já estive a ver alguns vídeos um, em termos de cenário para não se tornarem repetitivos, ou seja, para o jogador não se cansar. Uh, o, o, quais são os cuidados uh, de design que tiveste para, para que a coisa pareça. Que cada novo loop é, é algo diferente. Um, isso é a cena mais interessante, porque a maior parte das pessoas antes de jogarem ao jogo tens esta ideia, o mesmo apartamento durante o jogo todo, porque é que não estão coisas a mudarem-se, mas num jogo onde tu controlas o que se altera é muito importante teres uma estabilidade que tu podes controlar. Ou seja, existe um prazer em saber que certas coisas não se alteraram hum. no momento, por exemplo, imagina, a polícia chega. Ele, ele ataca-te, tudo desmais, tu acordas, ok, tenho a porta, posso arrancar a porta, se calhar posso me esconder na casa de banho, posso saber que as coisas estão tão constantes e saber que as variáveis, o teu conhecimento aumenta, ou seja, cada loop aprendes um bocadinho mais de coisas que podes fazer e experimentar, mas ao mesmo tempo tens esta constante que te ajuda a saber que não, não ficas perdido nas, nas possibilidades. Logo, não, ninguém se queixa que o apartamento não se altera muito, porque é uma ajuda a não ficares completamente perdido no que. Que experimentar um, o, o, a grande mudança é, é, é o personagem principal que muda constante. Tudo o que tu fazes afeta o personagem principal e ele, ele claramente reage a isso. É o, teu, o teu progresso é o comportamento dele. Tipo, não, há, não há armas novas, não há fatos novos, não há XP, não há nada disso. É, é o comportamento dele. Muito bem. Eu por acaso reparei nos vídeos, na janela consegue-se ver. O Pessoas ou carros a passar, é isso, né? Coisinhas. Pronorzinhos, atenção ao detalhe. eu te perguntar se, se, desde que foi mostrado nos eventos De Xbox, acho eu, quando, quando o jogo estourou, alguma coisa que entretanto se tenha alterado no, no desenvolvimento do jogo? Uh, decidiste aprofundá-lo ou, ou enriquecer? Ou mantiveras sempre o plano inicial quando o jogo ainda ninguém o conhecia? Ou agora que ele realmente. Perante, já sei que o voice acting foi uma das mudanças, pronto, mas em termos de escopo do jogo, alguma coisa que se, ah. se alterou? Eu acho que o, se eu dividisse o jogo em capítulos, eu diria que o capítulo final mudou bastante. Um, eu, eu comparo isto muito a filmes. Tipo, o que aconteceu foi que havia esta ideia original, uh, começou a ser expandida. Quando, quando os atores vieram, houve esta humanidade que foi dada aos personagens que nós nos apercebemos que, que muda muito a situação. No sentido em que o modo como a mulher fala contigo, ela tanto pode ser super nagging, sempre a refilar, como pode ser amorosa. Estás a ver, a encontrar estas nuances fez com que alterássemos algumas, alguns aspectos de, dos diálogos. Um, às vezes, há certas coisas que acontecem, que te fazem pensar em ideias que nós não queremos, queremos que claramente tu percebes que não são possíveis, ou que tu, tu penses que tipo, guiar o jogador em certas direções. Um, e isso foi uma mudança constante. Até, tipo, eu tenho agora um, bons developers amigos a jogarem, um, e ontem à noite me enviaram um feedback que já está... Que vai ser implementado. Ou seja, esta este, diria, os últimos dois anos foi foi muito isso foi um polish da, da experiência de modo a que a que flua de um modo mais natural uh, e altera certas coisas e tens essa facilidade de alterar uh, on the fly o feedback que te dão um entretanto para além dos bugs obviamente questões mais a fundo de design ou, ou mecânicas ah tipo isso para mim é é a razão é uma das razões principais pelas quais eu queria fazer isto e que eu acho que que eu gosto de jogos é o, é o designer ser um programador. É, é literalmente um desenho. Eu estou a fazer um desenho, se eu acho que a mão está mal desenhada, apago a mão e desenho uma mão outra vez. Já eu escrevi. O, eu programei o jogo todo, consigo rapidamente ir e alterar. A, quer dizer, não, não há tempo para gravar vozes novas, ou seja, não posso não há tempo fazer o, objetos novos. Conheço o código que traz para a frente, já de olhos fechados a é quase. Exatamente. E posso ir e alterar certas coisas. Uh, dentro dos limites também. Lá está, nós. Alterações nesta fase do jogo requerem muito QA, pessoas a testar o jogo para não estragar nada, logo não, não há muito espaço, mas há espaço suficiente para. Lá, ver se eu me lembro de alguma cena que não seja. Um, ya, yeah, é tudo spoiler, mas, <laughs> mas pequenos momentos ou pequenas interações ou, ou, yeah, ou, ou certas, certos aspectos da maneira como interages com a interface um, alterados e melhoram a experiência. Muito bem. E, e essa e tens sentido alguma pressão e responsabilidade de entregar um grande jogo com esta exposição toda? Ou e estavas à espera que, que o jogo viesse a ter esta atenção a nível da imprensa internacional e tudo? Não estava à espera, já. Claro que não tá. estava. O, o meu objetivo sempre foi fazer um jogo que venda o suficiente para eu poder fazer outro jogo. Esse era o meu objetivo. Desta escala fazer... ou de outra escala maior? Para mim era é só a ideia de poder fazer os jogos que eu quero sem, okay. sem estar a Porque... O 12 Minutes, os primeiros anos, foi... Foi, tipo, dois trabalhos. Trabalhar no The Witness de manhã, trabalhar no 12 Minutes à noite. E... e eu não quero estar a, a, a ter dois trabalhos durante muitos mais anos. Prefiro a ideia de... Das 9 às 5, estar a fazer algo que eu queira fazer. Só ver um budget maior... a yeah, se calhar, tipo... Quando tu perguntaste em relação às expectativas... O jogo, durante muito tempo, era só eu a fazer o jogo. E era, a ideia era fazer um jogo pequenino. Mas, à medida que cresceu... Temos agora esta expectativa... Que é um, um big budget tipo, tipo inside do, do uh, Não sei se conhece o jogo do uh, Play Dead, que é um jogo tipo, uma equipa de 10 pessoas, um budget gigante durante 5, 6 anos e, e isto ainda é um jogo super pequenino, uhum. ou então, seja, estou um bocado preocupado que as pessoas estejam à espera de algo AAA. Porque temos os atores e a apresentação, eu acho que até agora. Não, ninguém espera. Ninguém espera um AAA. Espera ah. mesmo isso. Um, um jogo Indie com qualidade é o que as pessoas esperam. Yeah. Pelo menos. Eu, tipo, eu, o, o meu medo, o meu grande medo agora, que estás-me a perguntar e, e, e estamos aqui a, na, na fase final, é, é as expectativas. Acho que as expectativas estão muito altas e, e, e não deviam. por isso que tivessem mais. Mas é bom também, lá está. Tipo, o nosso, a nossa ideia era criar um marketing que puseste as pessoas com expectativa mas eu mas é, é mais, mais preocupado que o jogo seja uh, bem reconhecido ou digamos assim que, que seja recompensatório o investimento que fizeste porque às vezes a crítica e, a, e as pessoas que jogam não estão em sintonia. a crítica até pode dizer que o jogo pode não postar, eventualmente e o jogo vender bem ou vice-versa a crítica é elogiar ah, e depois é, não vender para mim é, outro. Para mim é, é as pessoas que jogarem ao um jogo que vale a pena o tempo que eles desperdiçaram no jogo alguém que Independentemente das expectativas, quando tu jogas, sintas, yeah, isto valeu a pena, foi fixe. Esse é o meu grande objetivo. É que, é que tu gostes do jogo. Tipo, se vais dar 8 horas da tua vida para estar à frente do computador a carregar no rato, seja seja, yeah, curti, curti esta experiência. Um, se, isso funcione, se for essa expectativa, <laughs> estou contente. Um, muito bem. Olha, estamos a chegar ao fim não, não te vou tomar muito mais tempo. Ou oh, por falaste de trabalhar das novas às 5. Eu não acredito que estejas a trabalhar das novas às 5 neste momento. Deves, não, não, deves meter mais agora, algumas horas em cima do processo. Agora é quando não estou a cuidar da família, estou a trabalhar. Estás a trabalhar. É, meia-noite, meia-noite, é o que for preciso para, para terminar isto. Muito bem. Olha, há uma questão que eu gostava muito que, que desmistificasses, sobretudo uh. aqui, aqui, na, aqui na, na, no nosso Portugal que Há muitos muitas, um, Muitos meios e fãs De videojogos que estão a catalogar O 12 Minutes como um jogo português Lá está, porque está um jogador Um, um developer português Envolvido. Tu consideras Que o 12 Minutes é um jogo português Digamos assim uh, ou, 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 Porque temos que falar de financiamento Temos que falar obviamente de, das pessoas Envolvidas para além de ti é, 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 é Correto dizer que o 12 Minutes é um jogo português Hum, acho que depende da definição do que é que é português. É criado por alguém que, que nasceu em Portugal, viveu em Portugal a vida toda e, que, e foi para o estrangeiro uh, a seguir à universidade, ou seja, a inspiração do jogo é, é de um português. É, é, é todo programado por alguém que nasceu em Portugal e viveu em Portugal a vida toda. Um, o financiamento não vem de Portugal. Um, mas eu pessoalmente. Eu acho que não seria possível ser feito com financiamento português porque não existia, porque eu procurei, <laughs> não, não havia financiamento português. Um, yeah, e, o, e, o, e o facto de ser, de ser um, falado em inglês, se calhar seria outro aspecto. Uh, eu acho que se eu estivesse em Portugal e tivesse financiamento português, acho que também tentaria fazer tudo em inglês. Simplesmente porque é claro. um mercado maior do que do que só Portugal. Mas, mas se lês assim, se leres alguns o jogo português do Evo Minutes é correto? tua opinião. Em que sentido? Qual é a definição que estão à procura É Que É, o jogo do Luís António, pronto, lá está, não é? É... Yeah. <laughs> eu, eu pessoalmente não considero que o jogo seja português. Okay. Da minha opinião. Tu estás no estrangeiro, estás a produzir o jogo no estrangeiro, estás a ser financiado no estrangeiro, a única coisa é que tu és português, não era? É, é o jogo do developer português, Luís António, aí seria correto. Agora, ser um jogo português. Por exemplo, quando eu fui para a Rockstar em Londres, metade da equipa da Rockstar em Londres não era portuguesa, era pessoal do mundo todo que veio para este estúdio. Quando fui para a Ubisoft é a mesma, é a mesma coisa. Acho que é difícil fazer uma delineação de qual é, que é a, de qual é que é o país. Tipo, se falarmos em termos básicos de, de. Se falarmos em, em coisas básicas de será que Portugal vai usufruir em termos de impostos do jogo? Não. Uhum. Ver, o governo português, os portugueses. Não vão, tipo, não é como tipo, Google. O Google existe em Califórnia e a Califórnia é um, é um Estado rico em parte por causa dos lucros do Google. Por isso podes dizer que o Google é californiano nesse sentido. Nesse sentido, o jogo não é português, não há o lucro que o jogo fizer não vai para os cofres do, do Estado português. Por isso, nesse sentido, não há nada de português no jogo. Nada de português. Um, o, a única coisa que há de português é que a pessoa que fez o jogo, escreveu o jogo, programou o jogo e, e direcionou o jogo. É 100% português. E por falar em indústria em Portugal, tens acompanhado o que se tem feito por cá? Tens mantido contacto com algum pessoal? Uh, comunidades? devs? já. Yeah, yeah, tenho. Uh, isso é outra coisa. Eu eu saí de Portugal originalmente porque não existia uma indústria em Portugal de videojogos há, há 20 anos. Um, e, e gostava. Tipo, um, uma coisa que eu gostava de fazer é, é o bocado que estás a falar. É quando terminar este jogo, se o jogo tiver algum sucesso. Uh, abrir um estúdio em Portugal e. Era a minha última é, pergunta. Vai ser um jogo, <laughs> era vai ser um jogo mais <laughs> português. Mas por outro <laughs> lado eu também me pergunto, tipo, eu gosto muito da minha liberdade. Toda a gente trabalhou no projeto. Lá está. Tu, quando dizes um jogo português, então é um jogo quê? Vamos dizer que é um jogo americano porque foi financiado por uma entidade americana. Mas tipo, mais de metade das pessoas que trabalhar no jogo não são americanas. Uh, será que é um jogo canadiano? É um jogo europeu? É um bocado, as barreiras estão um bocado. Uh, confusas Sim. e mesmo nesse sentido eu já pensei se eu abrir um estúdio em Portugal eu quero trabalhar com metade das pessoas com que trabalhei e não são portuguesas, também não são americanas ou seja, seria um estúdio de português para o país Portugal lá está, neste aspecto quando o, quando o jogo fizer vender, os lucros seriam, seriam text pelo governo português, Exato. mas as pessoas em si, a colaboração seria tão português como este jogo que estou a fazer agora muito bem e, eu, ter, eu quereria claramente utilizar os contactos internacionais que permitiram este jogo chegar onde está claro, claro. era exatamente então, a minha última pergunta, era se estavas com planos para regressar a Portugal e criar um estúdio, se estava no teu horizonte, já me respondeste que sim a única coisa que eu não quero é lá está, foi o mesmo com o 12 Minutes ao início não, um, pelo que eu conheço e posso estar errado, mas o financiamento para jogos portugueses e, a, e a, existe uma comunidade forte portuguesa e muito talentos mas acho que em termos de financiamento para projetos uh, não vi nada de yeah, se queres fazer um mobile game que vai que vai ser addicted e tens free to play, existe financiamento. Mas queres fazer algo tipo Movie Like Experience Time Loop, não vejo ninguém a querer financiar estes projetos. E no estrangeiro uh, existe muito mais financiamento para este género de, de, de ideias. Muito bem. até então a gente espera que. Que 12 meninas tenham um sucesso e que para o ano ou assim seja, a tua família, já agora que te pergunto, não, não, mas tudo, que tenha sucesso, que é para tu, para o ano, vires, ah, para é, para, o ano. Yeah. vinhas yeah. com família já estás há muitos anos na, nos Estados Unidos, não é? Uh, instalado ou, ou continuas a vir muito a Portugal? Tens cá a raízes? Como é, que, como é que é a tua ligação com Portugal neste, neste momento? Ah, a família está em Portugal, sou o único que, que, que emigrou. Um, por isso vou de vez em quando a Portugal ver a família amigos ver alguns game devs mas os um... miúdos, e isso nasceram já aí não é tava a... nasceram na Califórnia nasceram sim. nos Estados Unidos e, e essa ligação que tens não havia problemas de voltares a Portugal com, com a família eles não. eles queriam e yeah, aí yeah, tem todos cidadania portuguesa podem podem vir acho que sim se as crianças querem não tem muita escolha só nova vez vai ser o o que os pais quiserem os pais tá. Ok, muito engraçado. Eu pensei que pronto estavas completamente realizado já e irias querer continuar não, eu, por aí. Eu vivi no Reino Unido três anos, vivi no Canadá três anos, vivi agora oito anos na Califórnia. Não tenho, não sinto nenhuma nenhuma raiz nos Estados Unidos.